Sejam bem-vindos a mais uma Vida e Vida um um Corre, corre. nesse nosso novo cenário maravilhoso. Nosso É. novo cenário parece nosso daqui, É. né? Na continuação do O vídeo da jardim da semana nossa passada, casa. esse daqui é o jardim da nossa casa diretamente para vocês. Mentira, tá um dia, quem sabe, É. mas ainda não. Eu sou o Rafa. Eu sou a Dan. Não Não corro corra ainda. ainda. Bom, e atendendo pedidos dos nossos seguidores, hoje a gente vai trazer um tema muito específico, muito especial para você corredor, que talvez seja um objetivo de qualquer um que inicia na corrida, que é a maratona. Tem muita gente perguntando, tem muitas dúvidas de correr maratona e a gente vai falar um pouquinho mais sobre a cabeça, Sim. né? Se tá preparada, enfim. Primeiro, vamos começar com essa parte de treinos, tá? Que é aquela é que é De o que vai volume definir. semanal que todo mundo tá perguntando, enfim. Bom, a gente começou mais ou menos uns 4 meses antes. A gente fez a Maratona de Pádua em Em abril de abril. 2018. Sim. Então a gente começou os treinos lá para janeiro. Em fevereiro já estava começando a aquecer com alguns longões. Porém, lembrando que cada um é cada um, cada treinador é treinador. Tem gente que eu já vi que começa até um ano Sim. antes, né? É, lembrando que assim, cada profissional tem o seu sua técnica, tem o seu estilo, é diferente, não dá pra gente generalizar. A gente tá trazendo para vocês Um um exemplo exemplo nosso. nosso, que foi pra gente aquilo. Então, Até porque eu mesmo já tinha corrido 3 meias maratonas e estava já acostumado com longões. exato. Eu, a primeira vez que eu fiz longão foi 4 meses antes da maratona. Primeira vez que eu fiz um 21K foi 4 meses antes da maratona. E foi num treino que eu fui fazer com a Dan lá no Ibira. Então é assim, até mesmo por conta do tempo de treino de corrida dela e o tempo de corrida meu, a gente teve algumas divergências nos nossos treinos. Nosso treinador, até mesmo porque a gente estava treinando junto, tentou colocar tudo mais ou menos os mesmos treinos juntos, Parecido é. treino de tiro para os dois. Mudava o volume para mim, mudava a minha velocidade, mudava o volume dela, mudava a velocidade dela. Longão, basicamente, era a mesma quantidade, mas sempre respeitando os limites de cada um, respeitando as individualidades de cada um. É importante ressaltar isso. Exatamente. Então vamos dar um exemplo. Sim. Eu tenho aqui o calendário dos longos da maratona meu. Janeiro, por exemplo, um final de semana eu corri 20 km, uma semana depois 25, uma semana depois 10 km, e a última semana de janeiro 28 km, totalizando acumulado 83 km, tá? Sim, Do lembrando, longão, dos exato, dos longões. longos. Lembrando que durante a semana tem também treino de tiro, treino de resistência, tem treino de força, de fortalecimento. Muita gente pergunta: tem musculação? Tem. Tem. É essencial. Eu falei no vídeo passado que eu estou sofrendo uma lesão por conta disso. É essencial. Lembrem sempre, não deixem de fazer reforço. Você está indo correr 42 km, teu músculo precisa estar excelente, teus músculos. Precisam estar preparados. Exato, para aguentar essa pancada. Você não está acostumado a correr 42 km, teu corpo não está acostumado, você precisa fortalecer para conseguir completar sem nenhum dano. A musculação é essencial para você não sofrer nenhuma lesão. Em fevereiro, que foi o segundo mês de treino, aumentou um pouquinho. Primeiro longão do mês, 15, segundo, 30, terceiro, 10. E o último 35, um volume total de 90 quilômetros, Eita. mais os treinos durante a Durante a semana. semana, tá? Lembrando sempre que geralmente, quando você vai ver alguns treinos, algumas planilhas já feitas, se você coloca uma planilha de 10K, você nunca vai chegar num treino 10K. Se você coloca uma planilha de Ah, 21K, sim, é. você nunca vai chegar a 21K em um treino. De Bom. 42, você nunca vai chegar a 42. Teu treino nunca vai ser a A distância da que distância. você quer. Vai ser sempre ali perto. Porque se você consegue fazer 35, você vai fazer 42. É. Se você consegue fazer 18, você vai fazer 21. Então não adianta você pegar um treino onde vai te forçar a chegar naquela distância e teu corpo não tá preparado. Aquilo é sempre ter calma e paciência. Uma coisa que a gente falou no vídeo passado, tá aqui embaixo e tá aqui em cima. Sempre ter paciência. Não adianta você querer: ah, meu treino é minha prova, meu objetivo é uma meia, é uma maratona.
vou fazer 21K hoje, porque aí eu vou saber que eu consigo. Não, é, vou fazer 42, é porque diferente. Eu vou saber. Não, é diferente. Até porque no dia da prova também vem adrenalina, vem a ansiedade. Vem muita coisa que vai te jogar pra frente, vai fazer você conseguir Exatamente. Completar aquela distância. Então, é sempre ter paciência, lembrar sempre disso. No último mês, foi aí 83 km acumulados. Primeiro final de semana de março, 12, segundo 21 km, terceiro 15, quarto 20 e último 15 de novo. E aí depois deu uma baixada para a prova. Depois veio mais um de 15 e aí depois teve a prova. Porque também não adianta manter um volume muito alto antes da prova, porque senão chega na hora da prova e você está acabado, porque o teu corpo acumula cansaço também. Exatamente. Tem que lembrar disso, ele acumula cansaço. Então, é assim... Descanso também é treino, né? É treino, que o Rafa gente, sempre fala, nosso coach. Descanso é treino, nosso coach sempre lembra disso. Descanso é treino. Os longos, quando que você vai fazer os longos? Um dia que você estiver livre, tá? Sim. Então, por isso que muita gente se encontra na USP de sábado, porque é o off de trabalho, Sim, não tá geralmente trabalhando. Você não tá trabalhando. Domingo também, mas domingo geralmente não, porque no dia seguinte é segunda, tem que acordar cedo pra trabalhar. Depende, então, que agora minha folga aqui é segunda então os meus longos são é de segunda-feira. De segunda. É engraçado, e meu off é de domingo. Então muda de pessoa pra pessoa, por isso que você tem que procurar um coach, uma assessoria que monte a sua planilha de acordo com o que você quer, com seus objetivos, com seus dias livres, com suas lesões, que a gente já falou isso. Já falou também no outro vídeo. Enfim, mas agora vamos falar rapidinho da cabeça, que muita gente pergunta como que é. Pra mim e pro Rafa, até o quilômetro 25 pra mim tava bem tranquilo. Sim. Eu tive que fazer uma operação antes da maratona e aí eu vim pra cá. O que aconteceu? Eu tive que me recuperar, então não podia treinar. Aí eu peguei uma inflamação no ouvido. No ouvido, e aí depois na garganta. Então e foi, tipo assim, em um mês em cima, aconteceu. Com a inscrição feita pra maratona. Exato. Ela chegou aqui em março. Em abril era a maratona. Então, assim, um mês eu tive um monte de problema de saúde e eu nem tenho muito, né, não. Problema de saúde. E aí, aqui, eles fazem umas coisas pesadas, que, tipo, eu fui no hospital e o médico queria furar minha garganta com agulha. Pra ver se tinha pus. Pra sair o pus. É. Gente, é um negócio muito diferente, Sim. né? E aí não saía nada e ele espetou 4 vezes e eu chorava. E é engraçado que o médico tinha feito 7 maratonas. Ele falou, calma, você já treinou Fica tudo tranquila. Que você tinha que treinar. Agora, faltava uma semana, eu acho, pra prova. Você já treinou tudo que você tinha pra treinar, tá você medicada. Vai você vai conseguir, não porque eu já esquentar. Tinha feito. Exato. Por isso que você começa muito antes. Então, saiba que problemas no caminho vai aparecer. A gente falou no vídeo passado, Sim. né? Ter paciência. Sim. Enfim, mas foi muito doido. Porém, eu deixei de fazer alguns longões. Então chegou no quilômetro 25, 27 aí da maratona, eu senti o cansaço. Sentiu. E no quilômetro 30, eu tenho uma foto minha no Instagram chorando, é bem emocionante. Sim. E porque assim, no quilômetro 30 a coisa pega, eu parei pra andar sim, eu andei, eu fiz sim. alongamento, porque eu não aguentava, mas na minha cabeça eu tinha que eu ia terminar a prova, nem que se fosse rastejando. E é muito doido, porque você tem que ter muita cabeça, porque você vê o tempo inteiro passando ambulância, você vê gente desmaiada Sim. na rua, você Com vê gente cãibra. Andando torto, que é assim, você fala, meu, eu tô Aconteceu num filme coisa. De zumbi, e bate um desespero, e você vai ter que ter a cabeça pra no quilômetro 30, você saber que você vai ver isso. E aí que tá, que aí você começa a se conhecer. Porque aí você fala, caramba, olha a coisa que eu aguento. Se eu aguento isso, eu aguento qualquer coisa na minha vida. É muito doido. Sim. Fala um pouco de você também. Meus treinos, eles falharam nos 30 quilômetros. A partir dessa quilometragem na prova, também não aguentei correr. Tive que parar, tive que andar. O desespero também era ainda maior, porque cada ambulância que passava, eu falava, pô, ela pode estar ali dentro dessa ambulância. Era um desespero enorme. Então a maratona não é só treino, não é só volume semanal, não é só resistência, é cabeça. É o que mais conta. É e uma conta. Coisa que muita gente falou pra mim antes de ir pra prova,
cada quilômetro que você passar, não pensa nos quilômetros que estão por vir, mas nos quilômetros que passaram, que você já fez, tipo, pô, consegui já fazer 10 quilômetros, lembra de tudo. Você vai ver muita gente, você passa por muita gente, mas as pessoas depois passam de novo. Sim. Ou não, então, é uma corrida, não é uma disputa. É muito doido. É você assim, e você. É muito doido, é uma coisa assim inexplicável que você tem que fazer. Tem gente aí com muitos anos de corrida que não tem coragem, mas quer, então vai. Cara, arrisca. Vai. E assim, uma coisa que eu tô aprendendo até hoje, que nosso treinador fala, vai pra aproveitar, sabe? Pra sentir curtir a essência da corrida. E se não aguentar, para, sabe? Tenta terminar rastejando. Sim. Mas se não aguentar, para. E tem várias outras provas, tem várias outras oportunidades, enfim. E não é o final do mundo, não se, é o fim do não mundo. É o fim do mundo se Exatamente. Você não conseguir completar uma maratona. Isso é assim, vai acontecer. Se você quer, vai acontecer. Tem que ir até conseguir. Exatamente. Então, vai. Eu sempre fiz. Eu comecei correndo, querendo uma maratona. Em um ano eu fiz minha primeira maratona. Sim. Foi um ano de corrida? Foi um ano e pouquinho, uns 3 meses de corrida, eu fiz minha primeira maratona. E o Rafa com 6 meses. É meio doido, mas enfim. Mas aí depende de pessoa para pessoa. Eu acho que a gente falou um pouquinho. Se a gente tem planos para outra maratona, que às Quem vezes sabe, alguém, né? as pessoas perguntam, não sei. Quem sabe um dia, sim. Esse ano não, com certeza não. Eu definitivamente não por um tempo. Eu penso talvez no ano que vem, mas calma, sempre, né? Sempre com calma. A gente ainda tá pensando nisso. É isso, espero que vocês tenham gostado. Mais dúvidas sobre maratona, mais dúvidas sobre meia maratona, ou qualquer outra coisa de corrida, ou da vida aqui na Itália. Sim. Vocês podem e a gente vai gravar mais vídeos de corridas aqui, porque a gente viu que muita gente tinha dúvidas em relação. Ficou interessado, né? Ficou interessado em conhecer a cultura aqui, a gente vai fazer mais vídeos disso. Então, fiquem sempre atentos, ativem o sininho aqui embaixo para receber notificações sempre que a gente subir um vídeo. Curtam, compartilhem, se inscrevam e... Ótimo domingo e agora já pode correr! Já pode correr!